Olá, esse é o capítulo narrado do dia, mas antes do vídeo, se você gosta realmente da novela Alma Gêmea, você precisa se inscrever agora no canal. É só você clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo de se inscrever no canal e ativar o sininho, porque assim você irá receber sim todos os vídeos sobre a novela e ficará por dentro de tudo. E clicar no like e no joinha é super importante. E escreva nos comentários qual o seu personagem favorito. Vamos ao vídeo. Hélio, Serena e Teresa estão conversando e a Serena diz que acabou o sonho, porque ela foi ali atrás da Rosa Branca e ela encontrou a Rosa Branca, mas agora tudo acabou e ela vai voltar para a aldeia dela. E o Hélio diz: "Mas você quer ir embora só porque você perdeu o emprego? Emprego você arruma outro, Serena. Vamos comigo para a pensão da minha mãe, vai." E a Serena diz: "Hélio, eu não vim de tão longe para virar mendiga." "Tá bom, Hélio, lá de onde eu vim, a gente não precisava trabalhar, eu nem sabia o que era dinheiro. Nós cuidávamos da terra, colhíamos, plantávamos, caçávamos, sabe? Não tinha tanta maldade como tem aqui na cidade. O homem branco invadiu a minha aldeia, destruiu tudo, e eu vim em busca do meu destino. Eu vim atrás da Rosa Branca. E eu tenho sangue misturado de povo da mata com o sangue do homem branco, mas o meu sentimento é da mata. Eu vim seguindo o meu coração, Hélio. Eu não quero ser como os outros daqui, não. Ter tanta raiva, ódio no coração, ser contra o amor, sabe? Eu não quero ser assim, não. Eu não posso deixar o meu coração calar, Hélio. Terê, abraça forte a Serena e diz: "Se você for embora, me leva junto, vai." Minha Serena diz: "Claro que sim. Se eu voltar para minha aldeia, claro que você vai junto comigo." E o Hélio diz: "Serena, você disse que sua aldeia foi queimada. Vamos para casa da minha mãe, vai. Se você estiver decidida a voltar, nós escrevemos para a família da prima Cleide e descobriremos onde está o seu povo." E a Serena diz: "Promete?" E o Hélio diz: "Sim. Vem comigo, você não pode ficar aqui, tá?" Minha Serena diz: "Mas e ele, hein? O Terê também não pode mais ficar aqui." E o Terê diz: "Eu já estou acostumado." E ele diz: "Vamos, Serena, por favor, vamos." E a Serena então resolve ir para a pensão. E no sítio, Crispim tá lá bufando de raiva. E a menina diz: "Ô, moço, ele é o meu irmão." E o Crispim diz: "Mas sou irmão dela, sim. E você não devia de estar aqui na minha casa, por modo que minha família desrespeite." E Crispim já começa a jogar as cadeiras longe. Está muito nervoso e diz: "Olha aqui. E você não devia estar sozinho aqui com a minha irmã, rapaz." E o Pedro Charreteiro diz: "Mas eu só aceitei um cafezinho." E a Mirna diz: "Ele é respeitoso, Crispim." E o Crispim diz: "Mas eu vi, Mirna, ele pegando na mão do cê." E o Pedro Charreteiro diz: "A sua irmã, por acaso, é de vidro, é?" E o Crispim diz: "Não é, porque ela tem eu para cuidar dela." E o Pedro diz: "Eu vim porque fui convidado." "E não adianta mostrar a brabeza, não, que um baixinho como você não pode ir comigo." E o Crispim diz: "Ah, é? Você tá me chamando de bicho, de baixinho? Quem é baixinho aqui?" E o Pedro Charreteiro diz: "É você, saia da minha frente, que eu e a tua irmã temos mais o que conversar." E a menina diz: Isso, aí eu adoro moço de coragem." E o Crispim diz: "Mas eu vou mostrar pra você que você não passa de um borra bosta, e agora eu vou te jogar no chiqueiro, você me paga." Nisso o Crispim vai pra cima do Pedro Charreteiro, é aquela confusão. Crispim bate no Pedro Charreteiro e joga ele na fora do sítio ali e diz: "Eita, quem que é o baixinho agora?" Crispim joga o Pedro Charreteiro na árvore, aquela confusão. Tio Nardo chega e diz: "Mas o que que é isso?" E o Crispim continua batendo sem parar no Pedro Charreteiro. E a Mirna diz: "Tio, por favor, parta a briga deles, por favor." E o tio Nardo diz: "Para, Crispim, mas para com isso, você vai matar o moço." E o Crispim joga o Pedro Charreteiro no chiqueiro e diz: "Isso é para você aprender, vai nunca mais se meter com a irmã dos outros, vai nunca mais." Pedro Charreteiro tá lá no chiqueiro, tudo enlameado. E a mina diz: "Ô, moço, não se preocupa, não. O meu irmão é um tiquinho assim, assim, sabe? Mas quando você mostrar pra ele as intenções do casamento, ele de mostrar que tem um bom gênio." E o Pedro Charreteiro diz: "Eu quero a distância de você, se só pegando na tua mão vim parar no chiqueiro. Imagina o resto, eu tô é fora." E o Pedro Charreteiro vai embora todo sujo de lama. E o Crispim
Entra ali, vai tomar um cafezinho. A Mirna entra triste e o Crispim diz: Mirna, você para de correr atrás de marido, que tudo eles há de ter o mesmo tratamento. E Mirna vai chorando para o quarto e fica conversando com a Doralice. E diz: como que eu vou fazer para arrumar um bom marido tendo um irmão assim? Como o Crispim me explica, Doralice? Enquanto isso, na floricultura, Raul vai lá conversar com a Dalila e diz que está com saudades e que quer se encontrar com ela à noite. A Dalila diz que não, porque o irmão dela já está desconfiado e o Raul só faz promessas que nunca cumpre. E é para ele ficar cuidando da família dele. Raul diz que ela sabe muito bem que ele tem uns negócios para resolver antes de se separar oficialmente da Olivia. E a Dalila diz que não acredita mais nas falsas promessas do Raul. Raul diz para Dalila encontrar ele à noite na igreja, porque assim ninguém irá desconfiar e a Dalila aceita. Enquanto isso, na casa da Olivia, Olivia diz: minha filha, espero que você não fique chocada com o que eu tenho para te dizer. Acho que você já sabe que não é a cegonha que traz os bebês, embora nós nunca tenhamos falado sobre isso. E a Mirella diz: claro, mamãe, isso eu já sei. Faz tempo eu lembro quando a senhora me levava na maternidade para levar alguma amiga sua. Eu ficava procurando cegonha por tudo, como eu era boba, né? E a Olivia diz: não. Eu é que dizer que a cegonha tinha acabado de voar e ido embora. Você ria com um jeitinho tão fofinho, tão inocente. Ai, minha filha. Por que que as crianças crescem? E a Mirella diz: então, mãezinha, eu sei que não existe cegonhas. Eu não sei exatamente como que é que uma mulher fica grávida, mas eu morro de curiosidade. E a Olivia diz: tá bom, cegonha não existe, mas os nenéns vêm daqui, ó, e põe a mão assim na barriga e diz: é, você ficou 9 meses aqui, ó, dentro da minha barriguinha. Foi um período tão difícil, vestido nenhum me cabia. Mas não vamos falar de vestidos, é sem que uma mocinha como você deve tomar certos cuidados. Minha filha, você não pode se dar ao desfrute. E a Mirella disse: mamãe, a senhora não ia me explicar como nascem os bebês? E a Olivia disse: sim, quer dizer, não. Ah, minha filha, esse assunto é tão difícil. Ai, como é difícil para mim. Bom, vamos dizer que o homem coloca, planta uma sementinha assim, ó, dentro da barriga da mulher, entendeu? E essa sementinha cresce, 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 vira um bebê e pronto, é assim, expliquei tudo, tudo explicadinho. E a Mirella diz: ah, mamãe, você falando assim de sementinha, parece que está falando de agricultura e não de amor. E a Olivia diz: ah, meu amor, tem sementinha, mas é o amor, não a agricultura, sabe? Mas vamos continuar essa conversa outro dia, né, minha filha? E a Mirella diz: mas e o beijo, hein? E a Olivia diz: pois é, e o beijo? Outro dia nós falaremos do beijo, tá bom? Enquanto isso, na pensão, Felipe está esperando a Serena. Serena chega. Adivinha, disse Serena. Eu estava preocupado. O menino veio aqui e disse que você foi demitida. E o Felipe olha para Serena e diz: eu imaginei que você estivesse aqui. A Sumira que me falou. E eu vim pedir para você voltar para minha casa, Serena. Felipe entrega as flores para Serena. Serena pega as rosas feliz e o Felipe diz: você não pode ser demitida porque me defendeu. Você precisa voltar a trabalhar na minha casa. E a Serena diz: eu não posso. Felipe diz: por quê? E a Serena diz: o seu pai é dono da casa. E ele que tem que pedir para mim voltar a vocês. Está sendo gentil, meu coração. Fica muito feliz com seu carinho. É doce o seu pedido, Felipe, mas você é o filho. Quem tem que pedir é o seu pai. E a Divina de Serena: vai com ele, minha filha. O menino fala lá na casa. Quem sabe as coisas se ajeitam. E o Hélio diz: não, mamãe, ela está certa. Felipe, o seu gesto foi muito bonito, agradeço sim. Mas quem tem que decidir se ela volta ou não é o dono da casa. Eu não quero que ela volte para lá para ser humilhada novamente. E o Felipe diz: está certo. Você está certa. E eu falarei com meu pai, Serena. E o Felipe vai embora. Felipe vai até a floricultura para falar com Rafael. Ele não está lá e ele vai até a estufa. Felipe entra na estufa e diz: papai, por que você demitiu a Serena? Porque ela me defendeu? E o Rafael vai dizer: mas eu não. E o Felipe diz: eu sei que foi porque ela me defendeu. Eu sei disso.
Foi a primeira vez que alguém me defendeu nessa casa. E ela me defendeu em um momento muito delicado, porque quando eu beijei a Mirella, foi a primeira vez que eu estive com uma pessoa que eu realmente gostava, papai. Foi um momento especial, está certo, eu agi errado em beijar a menina. Fui errado, fui rápido, mas o pai dela me humilhou na frente de todos. E o Rafael disse: sim, eu estava lá, eu vi. E o Felipe dizia: mas ninguém ergueu um dedo para me defender, nem o senhor, nem a Cristina, ninguém me defendeu, todos me dão conselhos. O senhor me critica porque eu não gosto de lidar com rosas, mas nunca se interessou por mim. E o Rafael disse: isso não é verdade, meu filho. Eu me importo com você, sim. O que você está falando não é verdade, tá? Eu posso não ter sido o melhor pai do mundo, mas me preocupo com você, tá? Hoje mesmo fomos até a casa do Raul para pedir a permissão para que você possa cortejar a Mirella. E o Felipe diz: o senhor faz apenas o que é formal, parece ter uma lista de obrigações à sua cabeça e cumpre cada uma delas, não é? Mas ser pai não é só cumprir obrigações, é ser companheiro, amigo, carinhoso. E o Rafael diz: eu sempre quis ser seu amigo. E o Felipe diz: papai, o senhor fica satisfeito apenas com a sua dor. Pensa que basta sofrer para todos te entender. Não é assim que você pensa? Eu perdi a minha mãe, pai, tá? Quando o senhor perdeu a sua mulher. E eu nunca, nunca saberia o que era ter tido o amor de uma mãe. E o Rafael diz: eu tenho certeza que ela teria te dado todo o amor do mundo, meu filho. Eu tenho certeza disso, tá? A Luna tinha um enorme coração. Felipe diz: pois agora, a única pessoa que me defendeu, uma simples empregada, mas que demonstrou ter sentimentos, é demitida porque ficou do meu lado, na frente de todos, foi isso? Hein? E o Rafael diz: se acalme, meu filho. Se acalme, porque eu irei resolver essa situação agora. Rafael vai rapidamente para casa, entra e diz: Cristina, por que você demitiu aquela moça? Por que você demitiu a Serena? Rafael é super firme. E na pensão, a Dalila chega e, ao ver que a Serena está no quarto dela, a Nina está lá arrumando a caminha para a Serena no chão. A Dalila fica furiosa e diz: isso aqui virou albergue, virou cortiço, é isso? E a Nina diz: calma, a Serena voltou a morar aqui. E a Dalila diz: eu estou vendo. Eu estou vendo. Vocês pensam que o meu quarto é o quê? E a Nina diz: o quarto não é só seu. E a Serena vai ficar no meu lugar e eu irei dormir com a vovó. E a Dalila fica furiosa e diz: que absurdo. Isso aqui virou o quê? Hospedaria de indigente? Olha aqui, ó, Serena. Arrume outro lugar para ficar. Não fique usando a minha casa como albergue ou abrigo, entendeu? Tá bom? E a Serena diz que não vai ficar ali sendo humilhada, que prefere dormir na rua. E a Nina diz: não, Serena, você fica aqui. No meu lugar, o quarto não é só da Dalila, não. É quarto da Terezinha também, que paga para dormir aqui, meu. E eu estou cedendo o meu lugar para você. E você não é indigente, não. Porque quem tem amigos nunca está sozinho. Serena chorando. Nina vai e abraça forte a Serena e diz para ela não se preocupar, que ela nunca ficará desamparada. E a Dalila foi muito ruim com a Serena. Enquanto isso, na casa do rapaz, Rafael, a Cristina fica assim toda, assim sem saber o que falar. E o Rafael está bem firme, diz: diga, Cristina, me responda, por que demitiu a moça, hein? E a Cristina diz: ela afrontou um convidado. E o Rafael diz: ela defendeu meu filho, eu que sou pai não tive tanta coragem quanto aquela menina. E a Cristina diz: ela se intrometeu em uma conversa, uma empregada. Tem que ser como uma sombra, ela não deve nem ser percebida. E o Rafael diz: Cristina, por que não me perguntou o que deveria fazer? E a Cristina diz: como assim? Durante todos esses anos você nunca se intrometeu nos assuntos da casa. Sempre contratei e demiti quem eu quis. Hã? E o Rafael diz: a menina vai voltar. E a Cristina diz: o quê? E o Rafael diz: a menina vai voltar a trabalhar nesta casa. Eu já disse. E a Cristina diz: como assim? E o Rafael diz: ela irá voltar para essa casa. E a Cristina diz: não, você não pode fazer isso, está me desautorizando. E o Rafael diz: não posso deixar o meu filho magoado, além do mais. Cristina, além do mais, bom, eu admirei sim a coragem daquela menina. Admirei muito a coragem dela. Só a Luna tinha tanta coragem assim. Só a Luna. Ela tinha tanta coragem que lhe custou a vida. E o Rafael se recorda do dia em que a Luna morreu, que se jogou na frente dele quando o Guto atirou. E a Cristina diz: Rafael, você não está comparando essa empregadinha sem erro nem beira com a Luna. Você não está comparando ela com a Luna, está? E o Rafael diz: não, não, Cristina.
Eu apenas disse que acho ela corajosa. Eu gosto de pessoas corajosas. Ela se colocou diante de todos para defender e proteger o meu filho. Rafael vai saindo e a Cristina diz: Rafael, onde vai? Rafael nem fala com ela. Cristina fica perguntando sobre o jantar. Rafael sai e deixa ela falando sozinha. E a Cristina diz: Bom, agora está feito, mas o que que deu no Rafael? Bom, hoje se discute, mas daqui uns dias todos esquecerão dessa menina. Rafael chega na estufa, Felipe está lá chorando. Rafael olha e diz: Venha comigo, meu filho. Na pensão, Dalila chega furiosa na sala e diz: Mamãe, eu não acredito que você abrigou de novo aquela selvagem. E o Vitório diz: Dalila, não fale assim. E a Dalila diz: Eu não aguento mais viver nessa casa cheia de estranhos, eu não tenho um quarto nem para mim, eu quero um quarto só meu. E a Nina diz: Aquele quarto não é só seu, é meu e da Terezinha também. E eu dei o meu espaço para a Serena. E a Dalila diz: Eu não suporto mais essas pessoas estranhas aqui dentro, eu me sinto sufocada. E a Divina fica triste, diz: Minha filha, eu queria te dar um castelo, mas eu não posso. E o Vitório diz para Dalila ficar quieta. Dalila diz que vai sair. É nisso. O Vitório puxa a Dalila num canto e diz: Você não viu que você magoou a mamãe? E a Dalila diz: Não quero saber, não aguento mais morar nesse chiqueiro. E o Vitório diz: Fale baixo, a mamãe pode escutar. Isso aqui não é um chiqueiro, é uma pensão e é muito limpa. E todos aqui fazem o que pode. O papai trabalha de sol a sol, o Hélio ajuda. Mamãe lava, passa, cozinha para todos aqui da pensão. E a vovó é chata, mas borda dia e noite para vender as toalhas. E você só reclama. E a Dalila diz que não aguenta morar naquele lugar. E o Vitório diz: Eu também queria morar no palácio, Dalila. Mas ninguém escolhe nascer pobre, tá? Cada um faz o que pode. E a Dalila diz: Eu vou sair daqui. E o Vitório diz: Vai aonde? A Dalila diz: Eu vou na igreja, que é o único lugar que eu fico em paz. Dalila sai e o Vitório diz: Ah, vamos ver se você vai na igreja mesmo. E o Vitório segue a Dalila. Enquanto isso, Doutor Eduardo vai até a casa de modas e convida a Madalena para tomar um sorvete. Eles vão até a sorveteria. Generosa atende o Doutor Eduardo e a Madalena pede com licença e diz que vai à igreja. Enquanto isso, a Dalila chega na igreja. Vitório segue ela até a igreja e diz: A Dalila não mentiu. Fiz mal em desconfiar dela. Enquanto isso, dentro da igreja, a dona Generosa vê a Dalila e o Raul ali lado a lado, sentados no banco. Raul pega na mão da Dalila e a Generosa fica só de olho. E a Dalila não vê que a Generosa está ali de olho nela. Isso, a Dalila dá uma piscadinha para o Raul e vai, assim, sai na frente, sai pelos fundos da igreja e o Raul vai logo atrás dela. E a Generosa fica só de olho e descobre, né, que a Dalila tem um caso com o Raul. Enquanto isso, no clube, Kátia está conversando com o seu Rodrigues. Nisso, um rapaz chega para a vaga, né, de salva-vidas do clube. Vai conversar com o seu Rodrigues no escritório após elogiar a Kátia. O seu Rodrigues não gostar nada disso. Isso, Kátia fica lá preocupada. Gumercindo pergunta por que que ela ficou preocupada o dia inteiro. E ela diz que precisa de uma grande quantia, mas já sabe como conseguir. Pede para o Gumercindo avisar o seu Rodrigues que ela já foi para o apartamento dela, que espera a visita dele mais tarde. Enquanto isso, ali na vila, seu Abílio está com sua esposa ali sentado em frente à casa. Vitório chega bem na mesma hora que o seu Osvaldo chega. O seu Osvaldo diz: Mas você estava onde, meu filho? Chegamos juntos. E o Vitório diz que foi acompanhar a Dalila até a igreja. E o Osvaldo diz que a Dalila é um orgulho. Enquanto isso, a Dalila está em um restaurante com o Raul. Raul vai para beijá-la. E a Dalila diz que está farta, que não aguenta mais enganar a família dela, enquanto Raul fica com a família dele. Raul diz: Você sempre soube que eu era casado. E a Dalila diz: Mas você prometeu se separar da Olivia. E o Raul diz: É que eu preciso primeiro organizar umas coisas antes da separação, porque eu preciso que ela assine uma procuração nos papéis, para que após o divórcio eu fique com tudo e ela fique sem nada. Aí sim nós ficaremos juntos para sempre. Na casa da Olivia, Mirella diz que a Olivia é muito boba. A Olivia diz que não é boba, apenas que pensa longe. E a Mirella diz: Sim, pensa tão longe, cadê o papai?
E a Olivia diz: ele deve estar trabalhando, ele trabalha muito para nos dar todo esse conforto. E a Mirella diz: eu aposto que ele está com alguma sirigaita. Isso sim. E a Olivia diz: ele jamais faria isso com a gente. Enquanto isso, Raul está dançando com a Dalila e a Dalila pergunta para quando que será a separação. E o Raul diz que será logo, que muito em breve eles ficarão juntinhos para sempre. E os dois se beijam. Enquanto isso, a Kátia chega na casa do seu Elias e o seu Elias diz: minha filha, o que quer? E a Kátia diz: papai, eu preciso de uma grande quantia em dinheiro, é urgente. Eu sei que o senhor tem as suas economias. O senhor vai me ajudar ou não? Enquanto isso, o Rafael e o Felipe chegam ali em frente à pensão. A Bílio está ali sentado com sua esposa e a Bílio convida o Rafael para entrar. E o Rafael diz: desculpe, mas eu não vim lhe visitar, eu vim aqui na pensão. E nisso, Rafael e Felipe bate ali na porta da pensão e seu Oswaldo grita: entra! E Dona Ofélia, mas esconde, já se viu ficar falando para entrar, entra. E se for um bandido? E o seu Oswaldo diz: mas que se for um bandido é muito bom, mas daí ele leva você embora e nós se livra da tua língua afiada. Nisso, Rafael e Felipe entram ali na pensão. Rafael cumprimenta a todos. Serena fica surpresa em ver o Rafael e o Felipe ali. Serena diz: seu Rafael. E o Rafael diz: Serena, eu vim te buscar. Eu quero que você volte para minha casa. E esse foi o capítulo narrado do dia. O que que vocês acharam, gente? O Rafael indo buscar a Serena pessoalmente. O que que vocês estão achando da novela? Escrevam aí nos comentários. E, por favor, clica no like e no joinha, gente. É super importante. Muito obrigada e fiquem com Deus.